Lá está ele, escondido em plena vista. Estarão bem alertas aqui. Eu já devia esperar. Eupino! Seu covarde! Eupino sabia que eu estava vindo. Usou o impostor para eu cair numa armadilha. Seu plano falhou, Eupino. Logo, você estará junto do impostor.
Nikolaus me avisou sobre cobras na grama. Mas por essa eu não esperava. Está chegando, Eupino. Já sinto o fedor daquele malaca. Mas que pena. Podíamos ganhar muito antes de te matar. Deuses, me ajudem. Já temos Deus. Nós vamos achar a sua mãe e você vai morrer. Me assassinar é um erro. Confiar em você, em Cefalônia, foi um erro. Você só saiu vivo daquela ilha por minha causa. O culto o queria morto. Que culto? Onde eles estão? O fragmento que achei em Eupino é diferente de tudo que já vi. Pode vir a ser útil.